digo excomungada. Tu tá com a molecha dos cachorros. Gente, Sofia, tu enlouqueceu, foi? Só assim acabava tua preguiça, cara de mamão macho. Sofia, tu me aperreou. Eu vou te pegar, te dar um banho com roupa e tudo, e aí depois vou envergar a tua cara dentro daquele formigueiro. Ah, é? Então me pega, que tu for muito homem, né? Esse teu índio veia me deixou todinho desmantelado. Eu ia te castigar enfiando tua cara dentro daquele formigueiro, mas eu mudei de ideia. Eu vou te castigar de outra maneira, visse? Thank you.
Luciano. Ô, Luciano. Vem comer, homem. Tá na mesa. Já vou, mulher. Já vi vai me ser muito esperto. Mas pra comer, mas pra trabalhar, de jeito nenhum. Ó, gente, minha mulher. Sem comer a gente não vive, não é? Olha, Luciano, eu vou te dizer uma coisa. Infelizmente, eu sou tua mulher. Porque se eu não fosse, tu já tinha morrido de fome por aí, ó, há muito tempo. Pode acreditar. Calma, Sofia. Não se aperrei, não. Olha, Sofia. Eu tô com um ligeiro pressentimento. Que nós ainda vai ser muito rico. Mas pra isso, tá me dizendo uma coisa aqui no meu miolo, que vai haver muita desgraça. Cru e credo, homem. Tu tá doido? E que São Cipriano me ajude. Boa tarde, Luciano. Boa tarde, seu Sartu. Se aproxime. Quer sentar, seu Sartu? Não, obrigado. Demora pouco. Quer que Voimecê deseja, coronel? Eu vim aqui dizer pra Voimecê que quero receber o dinheiro das minhas terras lá no Morro das Tabocas. Daqui pro fim da semana. Se não... Roxente, coronel. Não se preocupe, não. Eu sou um homem de palavra. Eu lhe prometo que daqui pro fim da semana o senhor recebe seu dinheiro. Ah, pois tá bem. Eu espero. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.
que viu? Acontecendo alguma coisa. Eu acho que eu vou entrar. Uma procissão? Não é uma procissão, não, homem. É um enterro. A estas horas, eu tenho que ajudar, né? Ô, companheiro, você dá-me licença, é que eu tenho uma devoção comigo, sabe? Todo defunto que passa por eu tenho que pegar no pau. Então, se você vai me dar licença pra eu carregar um pouquinho, pode ser? Dá licença, viu? Eita, defunto pesado, mas vamos lá. Gente, tem um mundão de gente e sumiu todo mundo. Isso é misterioso. Nunca peguei num pau no defunto pra não olhar a cara dele. Já que eu vou passar a noite fazendo serão esse defunto, eu tenho que olhar a cara dele. Thank you.
Sofia! Sofia! Ô, Sofia! Abre essa porta, mulher! Ai, excomungado! Tu tá com a molecha dos cachorros! Tu, além de ser preguiçoso, ainda vem me acordar, desgraçado! Oh, é mulher! Abre a porta, o magoa tá morrendo, homem! Abre aí, homem! Eu não disse pra tu! Olha aqui! Agora aqui, ó! Oh, mulher! Olha! O dinheiro, mulher, olha! Eu não fiz disso, como é que nós íamos ser ricos? Ô, minha Nossa Senhora! Me dá um abraço, mulher, homem! Eu não tô acreditando! Ah. Tá vendo aí, mulher? Com tanto dinheiro? Vamos tirar um aqui, ó! Eu não disse que nós ia ser rico, tá vendo tu? Agora a gente saiu da miséria! Graças a Deus! Eu não falei pra tu! Eu não sei mais o que fazer. Eu quero ver agora o rei certo chegar aqui me cobrando. Meu índio, tá errado tu? Peraí, que eu vou fazer essa festa minha. Levanta aí, mulher, levanta. Eu quero sentir ela no chão. Aí, olha. Aqui é que eu quero ver, tá vendo? Vamos deitar. Tô tão feliz, viu? Ai, minha nossa. Que beleza. Me dá um beijo gordoso aí, ó. Sofia, acorda, mulher, acorda que nós agora estamos ricos. De verdade, homem, Luciano, o que foi? Eu tô muito preocupada. Se alguém descobrir que a gente tem todo esse dinheiro aqui da botija, vão querer tomar de nós e vai querer ainda matar nós. Oh, Chedinho, não se preocupe não. Ninguém vai saber. E qualquer coisa que acontecer, deixe comigo que eu a resolvo. E amanhã, eu vou ainda hoje mesmo. Que eu quero mostrar pelo seu Sartu que eu sou homem de palavra. Hoje mesmo eu vou pagar minha dívida a ele. Filho, um abraço, mulher. Um beijo, mulher. Seja bem-vindo dela. Parece que matou uma caça bem grande. É, porque vem muito alegre. Eu tava matando um passinho, né? E avisou as galinhas passando por ali. Um pote d'água na cabeça e eu peguei a minha baleada. E
Acertei bem no pote d'água dela. Vai vencer? Atira muito bem. É. Baixa a tua arma aqui. Olha, vai vencer. Vai colocar essa folhinha bem ali em riba. Pra ver se eu tô bom na pontaria. Olha. Toma! Que vergonha! Pai! Oh, pai! O que aconteceu com você, minha filha? Quem vê isso? O Chico doido, pai. Ele deu uma badocada e quebrou o pote. Dá-lhe uma surra naquele desgraçado pro modo ele saber respeitar a filha do homem. Dia! Oi, Missê! Vai à procura do Chico doido, né? É? Pro quê? Vou dar-lhe uma surra naquele desgraçado pro modo de saber respeitar a filha do homem! Não se preocupa, seu Oscar! Ele disse a reta o que tinha feito com a sua filha, né? Aí nós tomamos a arma dele e fizemos o mesmo que ele fez com a filha de vai me ser. É muito desaforo. Ele bulir com a sua filha, uma moça assim tão bonita, né? É. Sim, é. Olha, vocês dois, muito obrigado, mas deixa o nome da minha filha de mão, porque senão, viu? Leva chumbo! Calma! Calma, senhor Oscar, não queremos! Vamos! Eu ia perder, senhor Oscar! Calma! Bom dia, seu Luciano. Bom dia, seu Sartu. Acredito que vai me ser tenha trazido meu dinheiro. Oh, seu Sartu, eu não lhe permiti que antes do fim da semana eu trazia seu dinheiro? Então, seu trouxe. Oxê, sendo assim, Luciano, vamos entrar. A casa é sua. Com a sua licença, seu Sartu. Vamos se abancar. Senta aí. Posso, senhor? Fica à vontade. Não, senta. Vamos prestar as contas. Então, com a sua licença. Está aqui seu dinheiro, seu Sérgio. Como eu lhe disse, eu sou um homem de palavra. E quando eu prometo, eu cumpro. Ah.
Ô, seu Luciano, onde vai me ser anjo essas moedas? Porque elas são de botija. E se vai me ser anjo com essa botija nas minhas terras no Monte da Taboca, ela me pertence. Ó, oh, gente, seu Sajú, eu não sei de que botija o senhor está falando, não. Eu não arranquei botija alguma. É melhor vai me ser falar a verdade, que vai me ser não vai sair daqui enquanto tu me disser onde arrancou essa botija. Oi, seu Sajú, eu não vou dizer para vós me ser onde arranjei esse dinheiro, não, viu? A não ser que o senhor passe por cima de meu cadáver. Ô Francisco, vem cá. Pronto, padre. Dá três badaladas aí na sineta que tá na hora dos homens pegar no trabalho. Pois é, como eu lhe disse, seu Sajú. O senhor não vai arrancar de mim onde eu encontrei essa moeda, não, viu? Você tá seguro, velho? É como eu lhe disse. Vai mexer, não vai sair daqui enquanto não disser onde tá arrancou essa botija. Pega ele, me leva lá pra casa, velho. É de vocês aí. Você vai jantar essa botija ou prefere ficar moidinho, feito milho debaixo do moinho? Olha aqui, seu Sajú. Eu sabia que o senhor era um homem sem palavra mesmo, viu? Pois o senhor me quebra todo, mas eu não digo onde tá a botija, não, viu? Cachorro da molesta, por que é que tu não quer dizer onde é que tá a botija, homem? Sozinha, deixa esse cabra pra eu. Oxê. Fazendo de besta. É. Então, agora tu. O senhor quer trocar a minha vida pela botija, né? Pois bem, a botija tá com a minha mulher Sofia. Traga ele na casa velha aí e vamos lá na casa dele apanhar a botija. Ah! Olha o que esse cachorro aí dentro. Depois eu vou acertar as contas com ele. Fechar a casa. Fechar a casa, então. Alô,
pessoal. Vamos procurar a botija lá na casa do Luciano. Gente, Mia, o que aconteceu? Fala logo, mulher. Aconteceu uma desgraça. Pegaram o Luciano lá no bordo das tabocas. Estão matando ele lá. Estão batendo nele muito, metendo um pau nele lá numa casa velha. E é por causa de uma botija lá do morro das tabocas. Meu pai padece isso. Proteja meu marido. E Mia... Vamos na casa do seu Juvino pedir uma ajuda? Vamos sim, Sofia. Ué, eu vou fechar a porta. Vai lá, fechar a porta pra gente ir embora. Vamos. Chegamos. Três pra lá e três aqui comigo, certo? Depressa. Ei, vocês dois, procura aqui. Mas aí, negaste tudo. Procura aí. Onde está essa botija? Quem era essa botija encontrada? Seu Satu! Eu achei a botija, seu Satu! Oi, oi, descachou, vamos lá. Isso. Agora vocês aí. Ô, Francisco, ajuda aqui. Opa. E vamos levar lá pra casa. Que lá vou dar um agrado a vocês. Vou dar duas moedas de ouro a cada um de vocês. Vambora, me acompanha. Carga, botão. Que motivo você tá aperreada, minha filha? Que seu Satu e os homens dele prenderam meu marido na casa velha. Foi isso mesmo, seu Juvinho. Eu vi ele dizendo, Coronel Sartu dizendo que te pegou a botija, que arrancou lá do morro das tabocas. E eu vi tudinho quando pegaram o Luciano lá. Sim. Dinheiro de botija traz muita ambição. Mas fique calma. Eu vou fazer uma oração para proteger seu marido. Mas tenha calma. Você pode ir embora. Não tem nada com você. Nada vai acontecer. Mas você, Sofia, corre perigo. Não vá para sua casa porque eles vão à sua procura. Fique na minha casa. Você quer ficar? Fico. Então, seu Mi, leve Sofia lá pra dentro. Olha, você ficando aqui tá bem protegida. Daqui só quem tira você. Primeiramente Jesus Cristo e depois o Pai. Emília, você pode ir embora porque com você não tem nada. Você tem o caminho livre. Pode ir. Benção, meu pai. Deus te abençoe, minha filha. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Em nome...
Mas vocês podem entrar comigo. Ah, tá, você já aqui em cima da mesa. A gente que eu prometi? Oh, tá, tu armada cada um de vocês. Agora, vamos benzer a botija e vamos comemorar tomando água. Agora vai descer, vai embora. E tenha muito cuidado com o Luciano. Ele é muito mole para trabalhar, mas para brigar ele é o Satanás. E onde vocês vão lá fazer uma visita lá na casa velha? Fugiu. Eu vou contar seu Satu. E eu vou pro engenho avisar o companheiro. Vamos embora. Vamos. Sofia! Ô, Sofia! Ô, Sofia! Sofia! Onde diabo se meteu esta mulher? Ô, Sofia, meu Deus! Nem fogo tem mais. Meu Deus do céu! Será que aconteceu o que eu estou pensando? Eu acho que eu vou atrás daqueles cachorros. Cão dos infernos. Levaram a minha Sofia e ainda roubaram a botija. Mas eu vou pegar um por um. Que São Cipriano me ajude. A benção, meu pai. Meu pai, eu tô aperreado. Os homens de seu Sartu invadiu lá minha casinha e levaram a Sofia. Eu estou aperreado, me ajude, por favor. Tenha calma, Luciano. Sua mulher corria perigo? Ela está aqui na minha casa. Está bem guardada, Luciano. Ô, Selmi, traga a Sofia. Luciano está aqui, quer falar com ela. Graças a Deus, meu pai. Ô, Sofia, Luciano, minha... meu querido, o que aconteceu, Luciano? Me fala, homem. Sofia, nós estamos arruinados de novo. Foram lá em casa, os capangas de seu Sartu e levou nossa botijinha. Oh, a gente tá pobre de novo, minha filha. Calma, Luciano. Luciano, tenha calma. Botija é muito perigoso. Cada moeda trai a morte pro ambicioso. Mas vós me ser, vai vencer. Aquele objeto que eu lhe dei. Não se esqueça quando tiver em perigo. Você pode ficar
Aqui é minha casa, por causa do perigo que persegue vocês dois. Tia, vamos atender o pedido de nosso pai. Veja aqui, minha filha. Que São Cipriano nos ajude. Vamos entrar, viu, meu pai? Vai, meu filho, pode ir, que eu vou ficar orando para proteger vocês. Obrigado, pai. Peguei, vamos concentrar e fazer uma oração em benefício da Luciana, viu, minha filha? Essa noite a gente saiu mais com o pai de Mané, botamos o cachorro no mato e vamos montar aqui. Ele foi descer lá na grossa de São Antônio. Nós vamos atucar ele, que disse que tá tudo até com 24 horas. Daquela. Eu ia muito longe. Vai, não vai dar pro teu pico? Essa nuvia é muito manhosa. Eu vou dar um jeitinho nela. Vai me ser. É uma moça muito bonita. Mas eu gostei mesmo. Foi do seu peneirado. Quando é que a gente pode peneirar melhor? O quê? Faz-me-fé mesmo, cabra safado. O que é que faz-me-fé tá pensando que eu sou, hein? Eu sou a moça direita, viu? Sou a moça donzela! Vai chamar sua vozinha, seu cafajé, já te invito! Osso, vai me ser errou em ter entrado nessa casa de farinha. E ainda mais soltando enchimento as minhas meninas. E vai me ser vai sair daqui agora! Seu Otávio, deixa essa parada comigo. Tu chegasse na casa errada, cabo da peste. Tu conhece Abílio, aqui da região. Tu queres briga, tu encontrasse. Solta tua arma. Solta tua arma e vem brigar comigo. Segura aqui, Feli.
Nós vamos brigar de mão. Vou brigar de punhar com o Vai Mixer, não. Quero ver se tu é homem agora sem uma arma na mão. Tem outra oportunidade. Nós vamos voltar aqui pra falar com o Vai Mixer. Não vai ficar assim não, viu? Vamos embora, Félio. A gente ainda volta aqui. Ainda volta aqui, a gente. Sim. Nunca aconteceu assim, não. Você tá bem, meu amor? Tava tão nervosa, pensei que aquele cara ia se matar. Me abraço. Luciano, eu estive aqui pensando uma coisa. Nós era tão pobre e fiquemos ricos. Mas só que agora fiquemos pobre de novo. O que é que vamos fazer, hein? Compreendo sua preocupação. Fiquei morrer por muito pouco tempo, não foi? Maior, hein? Você tem muita fé no seu roçado, na sua lavourinha, né? E eu tenho fé em Deus. Pois bem, juntando as nossas duas fés, a gente vai conseguir tudo de novo. Eu tenho certeza, Sofia, que a botija vai voltar para nossa irmã. E meu São Cipriano nos ajude. Deixa-me.
Vamos lá, deixa em moleza. Vamos lá. Pessoal! Vamos lá, rapaz. Cara. O que é que aconteceu? Precisamos pegar Luciano. Por quê? Ele fugiu da casa velha. Mas não me diga. Luciano é muito perigoso. E pode até matar um da gente. Aquele miserável. Nós temos que fazer uma tucanha no Luciano e é agora. E eu quero saber quem é que vai comigo. Aí você vai? Eu não vou, Deus. Eu não vou. Tô pensando que tô lidando com um bocado de homem. Eu não vou porque tem compromisso aqui no engenho, não posso sair daqui. Vocês são um bocado de cabra frouxo? Ah, pois eu vou sozinho. Eu quero ver se o Luciano escapa da ponta do meu punhar. Eu vou com você, Josinha. Agora? Vi um cabra macho, homem. Então vai vocês dois. Mas tome muito cuidado. Tá prevenido pra pegar Luciano. Mas eu, gente, mas se eu vim aqui foi pra isso mesmo, homem. Até vamos embora, homem. Vamos. Muito cuidado. Vou trabalhar, velho. Trabalhar. Vamos lá, vamos lá. Ufa! Aquele sujeito? Ele mesmo. Tá aí. Eu nunca vi um cabra safado pro modo de não ter sorte. A arma podia ter dado aquela botija, era eu, não era mesmo, Rita? É, era mesmo, Oscar. Bom dia, seu Luciano. Bom dia. Se aproxime. Dá licença. Queira sentar. Obrigado. Como é que vai o senhor, seu Oscar? Eu vou bem, seu Luciano. O que é que lhe trai aqui, seu Oscar? Olha, eu soube que vai me encerra com a botija, hein? Quer dizer que vai me ser agora tá rico. Meu parabéns. Oi, será que vai me ser? Não podia me emprestar uns 5 moedinhas pro modo eu fazer qualquer coisa na minha propriedade? Eu acho que o senhor bateu na porta errada, seu Oscar. Eu agora estou mais pobre do que antes. Eu quero dizer para o senhor que roubaram a minha botija. E ainda me deixaram todo quebradinho de pau. Eu estou todo dolorido, senhor Oscar. O quê? E quem foi, Luciano? O senhor conhece o seu Saidu? Foi ele. Ele com os seus capangas. O senhor ainda não sabe quem sou eu direito, mas eu quero lhe avisar que eu vou pegar um por um. Não vou deixar nenhum deles vivo, seu Oscar. Pode contar com a minha ajuda. Eu vou indo. Até logo, senhor. Até logo, senhor. Eu vim pedir uma ajuda sua, meu pai. Sua proteção. Tem uma missão muito importante pra fazer. Um ator. Eu tô sentindo, filho. Tua mão tá tremendo. Tá carregado. Diz, filho. Assim. Tem sangue no meio da coisa, não tem, filho? É uma tucanha num cabra meio valente. Tem, filho. E tu queres o quê, filho? Sua proteção. Que o senhor faça uma oração por mim.
Que o cabra é muito macho, tá certo. Pronto, filho. Está aí pronto pra tudo. Mas espera aí que eu tenho uma encomenda pra tu. Sim, senhor. Espera aí. Pronto, filho. Vai. Enfrenta todo o perigo que tu vês vencer na tua vida, filho. O caboclo bafafá te acompanha. O caboclo bafafá. A gente tava mesmo te tucanhando, Luciano. Tu fugisse da casa velha. Por aqui, Sofia. Que eu vou mandar esses dois ratos pra profunda dos infernos. Deixa comigo, Josinha, que eu sei resolver a parada. Ele fugiu lá da casa velha, mas não vai fugir da ponta do meu punhar, seu desgraçado! Meu filho, pega, me paga. E agora vai morrer, sou feito uma égua. Desgraçada! Acabasse com a minha vida! Luciano, meu querido! Eu não queria ter feito isso! Eu não sou criminosa! Sofia, não se aperre não, minha filha. Você salvou minha vida. Você não é criminosa não, viu? Vamos embora daqui, viu? Para esse forró!
Temos coisa muito melhor do que dançar forró. Conta aí, velho. Seu Satu, mataram dois homens que trabalhavam com o MC ali no caminho. Ah, isso foi o MC mesmo. Eu conheço vocês dois. Vocês são bandidos meus e vocês mandaram para roubar a moeda da botija. É, seu Satu, eu nem sabia que ele tinha arrancado uma botija. É isso mesmo, seu Satu. Nós não tava aqui se tivesse com a botija. É, seu Satu, se vai me ser quiser dar uma moedinha a nós, não é bem criminoso. É isso mesmo, Félio? Mas eu não posso confiar em vocês. Mas vamos lá, quanto vocês querem? Sessenta moedas. Precinho é de amigo. Há muito, há muito. Vamos deixar por menos aí. Tá certo, tá certo. É 50, 50. Tá bom, vou confiar em você. Vou buscar o dinheiro. Aqui é a moeda. 50 moedas de ouro. Agora espero que vocês cumpram a missão, senão vocês vão se dar mal comigo. Pode ficar certo, seu Satu, que nós vamos pegar o criminoso e acabar com ele. Pode ficar certo, seu Satu, se a gente não cumprir com a missão, vai vencer, manda dar um tiro em nossas costas. Vou passar a perseguir vocês. Até logo. Olha aí. Até, seu Satu. É sucesso o negócio. Meus convidados, queridos, infelizmente houve esse negócio, vamos tratar do enterro dos homens. Oh. E a festa aí está encerrada. Bom dia, seu Luciano. Bom dia. Quer que fome sei que era aqui? É, seu Luciano. Vai me ser deve saber que mataram dois homens. E nós tá à procura do criminoso. A vida dele tá valendo 50 moedas de botija. O quê? Vocês quer dizer que as moedas de minha botija já tá na mão de você? O seu Satu vai me pagar por isso muito caro. Ô Cazuza, agora entendi. A botija é do seu Luciano. E o Satu roubou. Até que nós podia arranjar mais alguma moeda. Fala com o seu Luciano, amigo. É, seu Luciano. Vai me ser um homem de sorte. E muito corajoso. Mas me canta um pouquinho. Como foi que vai me se arrancou essa botija? Pois é, meu amigo. Foi muito fácil. Eu tava na minha casinha. Era mais ou menos assim, umas 10 horas da noite. Que eu durmo tarde, não? Aí eu tava fumando meu cachimbo. Ouvi uma voz. Assim, uma zoada. Eu me levanto e olho. Uma procissão. E com a procissão uma hora dessa, não dei muita atenção. Me volto, mas a zoada aumentou. Aí eu vou para as perto. Quando eu olho... Sabe o que é, meus amigos? Um enterro. Um enterro? Uma hora daquela da noite,
eu me aproxeguei. Como eu tenho uma devoção, que todo defunto que eu vejo, eu pego no pau. Pois bem, então vamos à história. Então, eu cheguei perto. Peguei no pau do defunto. Eita, defunto ferrado. Mas vamos lá. Lá pra frente, eu olho pra trás. Só tava eu e a rede. Aí eu só vou pau, vou olhar. Quando eu abro, era de era bota de coelho de prata. Aí ó, saí, me alejei do meu banco. Só que não adiantou não, porque o velho Sartu soube. Foi na minha casa com seus capanga e roubaram minha botija. E ainda me deram tanto cacete que ainda hoje eu tô dolorido. Foi assim que aconteceu. Muito interessante, seu Luciano. Mas se vai me ser, quiser fazer um acordo, a gente dá um jeitinho, seu Sartu, e traz a botija de rota pra vai me ser. Mas pra isso, vai me ser vai ter que dividir a botija pra nós dois. Negócio fechado. Mas tem uma coisa, traidor comigo, morre. Essa, Luciano, sim senhor. A gente sempre gosta de cumprir com a nossa missão. Até amanhã. Você fosse tão valente, Varmecê quase que matou aquele homem da casa de farinha, homem. Mariquinha, se não fosse aquele amigo dele, eu matava aquele cabra da peste. Ele desrespeitou Varmecê. Eu não admito que homem nenhum desrespeite Varmecê. Eu adoro você. Eu quero você aqui dentro do meu coração. Ai, Abílio, dá aqui um abraço a tua Mariquinha. Dá. Tô tão orgulhosa de tu, Abílio, tão orgulhosa. Olha. Não existe nesse mundo tesouro maior do que tu pra mim não, viu? E pra gente ser feliz, só precisa mesmo é do nosso amor. Eu te amo, Abílio. No nosso viver, despertando nossas vidas para um novo amanhecer. Como vai, seu Sartu? Nossa, Oscar, como vai, vai me ser? Eu vou bem. Vai me ser, pode entrar, seu Sartu. Nossa, Oscar, muito obrigado. Eu vim aqui lhe pagar os contos de réis daquelas terras que ele deu. E vou lhe dar 40 moedas de ouro. Espero que seja o bastante. Muito obrigado. Moeda da botija de Luciano? Era de Luciano. Agora me pertence como vó MC mesmo, sabe? Eu fiz uma visitinha e Luciano me disse tudo o que aconteceu. E vó MC, tenha muito cuidado. Luciano diz que vó MC ia pagar. Conheço ele, ó. Há muito tempo. É muito valente e sabido. Na hora do perigo, ó, desaparece. Não
sei não. Só sendo Satanás. Ora, seu Oscar, não se preocupe. Quando ele vinha dos cajus, eu já vinha das castanhas. E outra coisa, a vida dele tá valendo 50 moedas de ouro. Até logo, seu Oscar. Até logo, seu. Muito obrigado, viu? Oxê, Tommy, por que tu tá me carando? Desde o dia que eu dancei com tu lá na casa de farinha, eu fiquei doidinho. Tu tá muito bonita. Tu quer casar comigo? Seu sem vergonha, tu tá pensando que eu não tô sabendo o que tu tá fazendo por aí não, é, cabra safado? Isso é mentira do povo, Marinha. Não é não, não é mentira do povo não. Eu tô sabendo, viu, homem? Ah, pois, tu fica sabendo, Marinha. Daquela vez foi só dançar, mas agora é diferente. Ai! Isso é pra você parar! Ai, desgraçada, miserável! Ô, Tom, hein? Vem cá, se o senhor escutou, vá lá na casa do pai de santo e traz ele aqui pra falar comigo. Sim, senhor. Depressa, mano. Eu mandei chamar o MC para dizer que a sua oração não está valendo de nada. Eu lhe paguei 30 moedas para proteger a minha botija e os homens. Luciano fugiu da casa velha, tá matando meus homens por aí. E quanto a moeda, eu quero que o MC me devolva. Mas essa coisa não viu o que pude. É porque a Luciana é uma mulher com metade. E quanto as moedas, não tem mais não, senhor. Ô, seu cara de gato maiado, você vai me pagar agora? Pelo amor de Deus, não faz isso comigo não, Zé Tadeu. Vai dar uma injustiça que você vai pagar isso comigo. Não faz isso não, Zé Tadeu. Vai dar uma injustiça miserável. Leva ele lá pro jeito, diz os cabas pra botar a linha no fogo. Vai, seu pai. Bora, cabra da peste. Vai, vai. Agora acaba na peste. Não, não pode ficar mesmo. Chagou, Zé Vigarista. Pra que gente que o pato mandou pra inteirar? Além da fornalha. Vamos lá. Esse miserável está amarrado. Desgraçado. Olá, pessoal. Que bruxa, pessoal. Seu miserável. Ele não me mata não, desgraçado. Você já viu o inferno? Eu não. Vamos embora. Vamos lá. Muito bem! Missão cumprida! Vamos entrar? Muito obrigado. Senta aí, seu Félix no casulo. Vou dar mais uma moeda a vocês. Vou buscar moeda. Corta no preço. Precisamos é da botija. Vamos lá! Miseráveis! Vocês vão me pagar! Nem que seja no inferno!
É melhor. Vai você fazer o que estão mandando, senão vai se dar mal. Bora! Botija! O que, que vocês querem, vai? Trouxemos o Vai Me Ser pro mesmo lugar que Vai Me Ser trouxe Luciano. Luciano fugiu pro que é sabido. Mas Vai Me Ser não vai fugir, não! Vocês podem me matar, mas estão matando o homem. E eu vou me vingar de vocês, nem que seja do inferno! Traidores miseráveis! Será que matou seu Satu? Eu acho que quem matou seu Satu foi Cazuza e Félix. Aqueles dois bandidos são perigosos. Então vamos lá no engenho. Vamos chamar os homens, se armar e vamos chamar outro para cuidar do morto. Vamos lá, pessoal! Cai aqueles cabras descansando! Aiva, caiva, caiva! Nós fazemos assim um convitezinho pra Vai Me Ser, mas só pra quem tem coragem. Pagamos bem, hein? E moeda, ó! De ouro e prata! Mas é pra pegar Luciano! Vocês não confiam nesses dois sujeitos! Ele não tem dinheiro! Vai me ser, pode vir aqui fora olhar. Vem aqui fora olhar, vem. Vem olhar só, vem. Só vem. O que tem aqui. Aqui, ó, pronto. Aqui. Vem, pode deixar comigo. Aqui. Abra aí, abra. Abra aí que eu seguro. Abra. Isso tudo é dinheiro? Não, não. É o seguinte, nós fazemos contrato com o Vai Me Ser, sabe? Mas é pela metade da botija. Tá bom, né? Mas é pra pegar Luciano! Sim. Quem sabe é você aí. Nesse caso, o Vai Me Ser pode contar com a gente. Então... Pessoal! Vamos preparar as armas. Sim, senhor. E vamos Nossa. Embora. Sim, senhor. Sim, senhor.
Para aqui. Faz cara feia, menino, meu. Vai, vai logo. Daí fizemos essa. Essa surpresa vai me ser. Foi pra dividir a botija. Mas. Vai me ser, não vai ter direito a nada, não. Por quê? Vai ser dos meus amigos. Já sabia que você era um covarde mesmo. Mas não tem problema, não. Eu vou pegar um por um. E ó. Seu Luciano, vai me ser, acha que vai escapar das mãos de 8 homens e ficar com a botija? Vai ser muito difícil. Vocês dois aí, vamos ver a rede. Bora, ô Félix, pega a botija, vai. Pega a botija. Bota a rede aqui. A rede aí, a rede aí. Bota dentro da rede, bota dentro da rede. Vai, bota dentro da rede. Miserável. Do jeito que ele recebeu a botiga na casa dele, nós trouxemos pra aqui pra terra comer. Vivinho! Tem razão! Ô Jorge, preca um lugar bem molinho, sabe? Pra gente enterrar esse caboclo, mas bem molinho. Pega a enxada aí com o moço, vai. Oi, não, Jaime. Agorinha, viu? Vai de feiro, bem fundo. Cazuza, eu já fiz o vosso mandado. Ô, Cazuza. Abre a rede, ó. Segura aqui. Esse sujeito é o diabo. Como é que se soma assim? Oxi! Oxi! Todos nós botamos ele dentro da rede. E ele virou-se no rolo de pau. Esse camarada é o diabo. Vocês não viram esse desgraçado vir com a rede? E por que ele não veio dentro da rede? Ó, gente, Cazuza. Por que essa cara de espanto? Eu não vim com vocês.
Pegar o que é nosso e vamos embora. Esse camarada é o diabo. Segura aqui essa botija, tá um peso desgraçado. Me ajuda. Agora. Chegou na hora exata. É isso. Essa ajuda eu dou a você, sabe? Na hora que você quiser. Cazuza, já tá na hora da gente acertar nossas contas. Me dando metade da botija. Ô, Chet Shelley, quem disse a vai me ser que eu vou dar metade da botija? Eu quero metade da botija porque trabalhei igual a vai me ser. Você sabe, Shelley, que eu sou o chefe, né? E o chefe tem direito a uma parte maior, né? O que eu vou dar a vai me ser dessa botija é só um quartinho. E mais nada. Apoio, te prepara, covarde. Nós foi amigo até agora. Então vamos decidir. Quem fica com a botija? Então, vamos ver. Deus ou o diabo por quem é? Agora... Cazuza, pelo amor de Deus, não me mata, não. Eu sou teu amigo. Thank you.
Eu venci! Eu venci! As moedas é minha! A botija é minha! Sim! Venceu não, Cazuza! Eu estou aqui bem pertinho de você! Luciano? O que significa isso? Significa que essas moedas que tá em tuas mãos vai ser a tua morte. Moedas! Moedas! Maldita! Vai! Vem, Luciano! Vem pra ponta do meu punhal! Quero ver se tu é homem, cara! Vem agora! Vem ver! Aqui a botija pertence! Corre! Ih, Cazuza! Ah, corre! Tava esperando que eu vai me ser mesmo. É. Eu não deixo que ia pegar um por um, não foi? Foi. Vamos. Pois agora chegou a tua vez, viste? Vê se tu é bom mesmo. Tua ganância foi o teu fim, miserável! Ai! Satanás! Não adianta! Porque o bem sempre venceu o mal. Ai, Satanás! Da botija. Ai. Maldita! Maldita.
Maldita. Deus te abençoe, meu filho. Luciano, meu querido. Ô, Sofia, minha filha. Eu estava tão apreensivo com você. Olha, filha. Tudo tinha acabado, viu? Nós agora estamos mais ricos do que tava. Não se preocupe. Não fica aperreada, não, viu? A gente agora vai para nossa casa. Eu vou lhe fazer uma surpresa. Surpresa? É. Graças a Deus, Luciano. Vai em paz com tua mulher. Vai viver tua vida. Pois a benção, meu pai. Deus te abençoe, meu filho. Muito obrigado, meu pai. Não tem de quê, meu filho. Quando tu precisar, tu vem aqui. Juvino está sempre Sofia. A te esperar. Deus te abençoe, minha filha. Nós ficamos muito gratos. Não tem de que dar obrigado, minha filha. Agradece a Nosso Senhor Jesus Cristo. Vai em paz com teu marido. Vai, Luciano. Deus te abençoe. Pronto, querida. A casa é essa. Ah, pois tá aí vendo? A casa. Todas estas terras. Agora é todinha nossa. E como é que você conseguiu tudo isso, meu Lucianinho? Olha, meu índio rei. Primeiramente, com fé em Deus. Segundo, no meu São Cipriano. E terceiro, no meu roçadinho também, né? Também, meu índio rei. Vamos entrar, né? Vamos. Agora a gente merece dar um beijo para comemorar a vitória.